Gente, começando mais um dia. Gente, são mais ou menos umas 5h40 do dia. Acordei faz um pouquinho, faz um pedacinho. O Luiz ainda tá dormindo ali, o ventilador tá ligado. E meus amores, amanheci meu dia assim. Já fiz uma limpezinha na minha pele, já passei um batonzinho, ajeitei minha sobrancelha. E me coceira, gente, aqui. Meus amores, eu organizei o guarda-roupa. Eu nunca tinha visto meu guarda-roupa tão organizado o quanto eu vi hoje, gente. Acho que foi uma inspiração muito grande de eu ter arrumado ele muito cedo. E eu vou mostrar para vocês como ele ficou, gente. Olha só, vocês vão se surpreender com esse guarda-roupa bem arrumado. Gente, aqui, gente, olha, é a parte do meu esposo. Aqui eu deixei aqui, como ele só tem um camisão de sair, só ficou um aqui. Aqui é um meu jaleco quando eu fazia o curso de enfermagem. Tirei essa parte aqui, gente, era minha dele. Então eu tirei todas as minhas roupas aqui da ombreira, coloquei numa gaveta e deixei, porque tava muito bagunçado, gente, ficando minha roupa junto com a dele, ficava muito bagunçado. Então, gente, aqui eu coloquei, olha, as camisas, que tá todas as camisas, porque eu lavei todas as roupas da casa, tô lavando só rede e lençol, que ainda tem uma rede pra mim estender ali, vou também colocar pra estender. Aqui tá os calção, aqui embaixo, gente, são três calças dele sair. Aqui a roupa de trabalho, que eu acabei de colocar aqui. E, gente, a minha roupa de sair, eu coloquei nessa gaveta. Achei melhor colocar aqui para ficar mais organizado. Essa outra gaveta é outras peças. E ainda ficou uma gaveta, gente, vaga. Então, meus amores, agora eu vou mostrar a minha parte, como ficou. Gente, olha a ideia que eu tive, meus amores, de colocar um prego aqui. O guarda-roupa já tá nas últimas. Eu tive que colocar esse prego mesmo porque ele já tá todo acabado. Então, coloquei minha bolsa aqui da Avon. Coloquei também a minha bolsa de sair. Minhas bolsas de sair são essas duas. E tem outra. Aí, meus amores, na outra parte, eu coloquei também outro prego. Coloquei essa bolsa. E essa daqui, quando eu vou pra feira, aí eu levo ela. Essa aqui é de pano, é ótima. E, gente, olha só. Lá em cima, coloquei, já tava, esses lençóis que é de sair, assim, sair que eu dei quando precisaria ir pra um hospital, ter lençol limpo e novo. São lençóis novos, só usei uma vez, nem usei todos, só usei esses dois quando eu fui ter Luísa. Aí, gente, aqui são lençol grosso. Aqui são rede e lençol. Aqui, meus amores, são as minhas coisinhas que eu preciso. Aqui são óculos. E, meus amores, aqui é a minha parte, que são roupa de eu caminhar, short, calça. Tem a camisa também de eu caminhar. Aqui são minhas blusinhas. Minhas roupas são poucas mesmo. Aqui são meus shorts, gente. Só tem quatro shorts ali na máquina, gente. E aqui é o resto dos shorts. Eu tenho um pouquinho de roupa e tive que tirar um. Gente, eu tirei um monte de roupa. Coloquei ali que é pra mim dar alguém que não tá mais servindo em mim. Então eu tinha que tirar pra dar alguém. Aí aqui, meus amores, aqui embaixo são toalha, lençol de cama ali naquela sacola. Nessa sacola aqui são toalhas de sair. Aqui é pano de prato. E, meus amores, assim ficou meu guarda-roupa. Ficou muito arrumadozinho. Ficou. Eu acho que de todas as arrumações que eu fiz, essa foi a única, gente. A única que ficou bem arrumada. E agora, meus amores, eu vou colocar a rede. Eu tô falando baixinho porque a Luísa tá dormindo. Vou colocar a rede para estender, porque ontem eu lavei lençol. E hoje eu tô lavando a rede Lorena, já tá ali de molho no amaciante. Vou colocar a rede.
Para enxugar logo, porque tem muita coisa para fazer. E agora vamos lá, gente. Gente, olha o tanto de manga que eu apanhei lá fora. A gente tem um pé de manga aqui em frente da minha casa, gente. Olha, bastante manga e elas já estão bem madurinhas, gente. Agora eu vou lavar essas mangas, vou colocar na geladeira para fazer suco. Talvez eu vou fazer até dindim, não sei, gente. Mas eu vou lavar e guardar ela na geladeira. Meus amores, tô lavando essas mangas pra a gente guardar na geladeira. Primeiro tô tirando esse leite que fica pregado na manga, pra depois, gente, eu passar o sabão. Então vou passar a buchinha com um detergente. Gente, eu tinha uma escovinha aqui de só lavar fruta, só que eu não sei se eu perdi na mudança, não sei o que aconteceu, mas eu não achei mais. Então eu tô lavando com a buchinha dos pratos mesmo, mas depois eu vou comprar outra. Olha, gente, terminei de lavar. Agora eu vou guardar na geladeira pra gente fazer alguma coisa com elas. Agora, gente, eu vou guardar na geladeira pra gente fazer suco. Talvez eu vou fazer suco amanhã. E vou deixar ela aqui na geladeira pra ela ficar, quando eu for fazer o suco, elas está bem geladinha, mas eu ainda vou acrescentar gelo, porque suco de manga com bastante gelo é uma delícia, gente. E vou deixar aqui mesmo. Eu ia colocar numa sacolinha, gente, mas deixa. Coloca aí mesmo. Gente, terminei a minha lutinha de hoje. Por hoje só, gente. A gente já almoçou, gente. Eu nem mostrei a gente almoçando, porque foi uma correria. E o celular tava descarregando direto, eu só colocando o carregador. Mas eu vou mostrar o que eu fiz para o almoço. E, gente, agora eu vou só mostrar esse videozinho e vou finalizar. E vamos lá, gente. Olha, gente, aqui eu fiz um franguinho com um molho de creme de leite e milho verde. Ficou muito gostoso. Aqui, meus amores, tem um macarrãozinho com a molhinha. Com cebola, alho e coentro e um pouquinho de corante. Aí, gente, fiz um arrozinho de leite, porém só quem comeu desse arrozinho de leite foi Luísa, porque aqui as pessoas só gostam mais de aquele arroz da terra, gente. E esse mês eu comprei só desse, então quando eu faço só Luísa quem come, eu também como, mas é porque eu tinha colocado bastante macarrão no meu prato. Aí, meus amorzinhos, essa feijoadazinha também. Eu vou já esquentar ela para colocar na geladeira. Feijoadinha simples. Não coloquei nada de carne, só os temperozinhos, só os legumezinhos, mas ficou muito gostosa.